Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao meu canal. Pessoal, no vídeo de hoje eu vou mostrar aqui algumas suculentas que eu separei para mostrar para vocês em formato de arvoreta. Já fiz vários vídeos aqui falando sobre esse tema, porém eu vou mostrar as mais bonitas que estão me encantando aqui no meu cultivo. Pessoal, fui regar elas agora e achei tão bonitinhas e sempre eu gosto de estar compartilhando com vocês, né? Então, se vocês já gostaram do tema do vídeo de hoje, deixe o seu joinha. Se inscrevam no canal aqueles que ainda não foram inscritos e Deus abençoe a vida de cada um de vocês, a todos aqueles que já se inscreveram, estão sempre aqui comigo, né, pessoal? Muita gratidão. Que Deus abençoe a vida de cada um, porque é muito importante para mim. Vocês estão sempre aqui comentando, né, me ajudando a fazer, na verdade, os meus vídeos. Pessoal, então vamos ao tema do vídeo de hoje. Essa primeira que eu separei aqui é a Mil Caules. Eu fiz um replante dela aqui com vocês já. Quem me acompanha aí viu, né? Eu plantei ela nesse pote. É um pote simples, pessoal, muito simples. Eu fiz, na verdade, uma reciclagem aqui com ele, né? Para evitar estar jogando na natureza. Ele ainda me serve por algum tempo aqui. Ele dura bastante. Então ele vai ficar aqui com ela. Ele tem uma cor bonita. Então, quando eu ver necessário, eu vou comprar, né? Quando for necessário, eu vou comprar um vaso bonito para ela. Vou até observar o formato que ela vai ficar. Eu não consegui muita informação sobre essa suculenta, pessoal. Então, o que eu posso falar dela é o meu dia a dia com ela aqui no meu cultivo mesmo, né? Eu comprei ela, era uma rosetinha muito pequena. Não tinha conhecimento, veio sem identificação. Depois eu descobri que era mil caules, porque eu observei esses galhos surgindo dela, né? Muitos galhos, ela demorou muito para crescer, uma suculenta muito lenta. Eu não sei se ela estava em dormência, porque eu não sei muita coisa sobre ela. Se ela estava em dormência, ela durou bastante a dormência dela, pessoal. Somente agora no outono. Início do outono é que ela começou a dar esse boom aqui para crescer e soltou vários galhos. No início eu pensei que era haste floral, mas não era. Eu fiquei mais feliz ainda, né? Porque ela ganhou esse formato lindíssimo. Olha que interessante que ela tá, pessoal. Tem galhos por todo lado. Ela tá aqui com as gotinhas de água ainda na folha, porque eu tava regando, né? Como eu já disse, eu tava regando elas. E fiquei observando a beleza delas e quis mostrar para vocês como ela é interessante. Cada hastezinha dela, cada galho tem duas rosetas e são todos, pessoal. É muito interessante. Cada galhinho, duas rosetinhas. Muito, muito. Eu achei curioso isso, né? Porque é uma coisa muito planejada por Deus mesmo, né? Duas rosetas em cada hastezinha. Então, é um galho e ela vai ficar muito bonita. Eu acredito que, dependendo do tamanho que ela vai ficar aqui, eu não sei se ela vai crescer mais do que isso, se vai ficar com caule lenhoso, eu não sei ainda, mas só sei que eu tô gostando demais, pessoal. E eu quis trazer para mostrar para vocês aqui também, para vocês, né, tá sempre acompanhando aí e vendo como que ela tá crescendo, tá desenvolvendo. Vocês viram que eu fiz o replante dela, ela não sentiu, pessoal. Como ela tá brilhante, olha só. Ela tá brilhante, ela tá lindíssima. Olha as folhas, a qualidade das folhas dela, né? Para mostrar bem de pertinho para vocês verem como ela tá saudável. E não tem muito tempo que eu fiz esse replante, não tem nem um mês. E ela ficou muito bem, né? Mostrei o substrato. Foi no dia que eu fiz o substrato, né, pessoal? Montei o substrato aqui, o passo a passo. Mostrei para vocês como que eu faço o substrato e logo em seguida já fiz esse vídeo. Foi o primeiro depois do que eu fiz o substrato. Então, se você quiser conferir aqui também, eu tenho o vídeo do substrato aqui no canal, que ela tá nele e ela tá muito bem. Não tem adubo separado, nada disso. O adubo que tem nela é da terra vegetal que já vem adubada. Tá muito bonitinha, não tá, pessoal? Olha que linda. Fiz questão de mostrar para vocês porque vocês assistiram eu fazendo, né? E para aqueles que estão chegando agora também já vai aprendendo, né? Quem não conhece ela, né, pessoal? Quem conhece aí, eu gostaria até que comentasse para mim aqui se vocês já conhecem a Mil Caule, como que ela fica, se é assim mesmo, se ela fica, todas elas têm essa característica de duas rosetinhas na folha, né, no cada galho dele.
Eu queria muito saber, pessoal, porque não achei mesmo informação mais específica falando sobre essa planta aqui. A minha outra planta, pessoal, que é a minha arvoretinha aqui, que eu amo de paixão também, é a Crassula Gollum, né? Crassula ovata Gollum, muito linda. Olha como que ela tá bonita, pessoal. Tá tomando sol, tá tomando bastante sol. Ela não é aquela planta que gosta daquele sol escaldante, não. Mas ela tá tomando umas 5 horinhas de sol, mais o sol da manhã e início da tarde ela tá ficando. Ela não tá tomando da tarde mesmo. O início da tarde, até lá 1 hora da tarde, mais ou menos, ela toma sol. Então ela tá ficando com essa coloração lindíssima também. Olha aqui, pessoal, muito linda. As orelhinhas, né? Orelhinha de Shrek, muito charmosinhas. Olha só que fofa que ela é, pessoal. Dá vontade de apertar ela. Ela é muito linda. E o crescimento dela é bem lento, demora muito mesmo para crescer, mas já vai crescendo, ganhando esse formato lenhoso, bonitinho, né? Ela tá um pouquinho tombada. Eu não queria que ela ficasse assim, pessoal, mas ela tá inclinada aqui. Eu poderia escorar ela, mas eu não vou fazer isso, eu vou deixar ela assim. Vamos ver o que que ela vai arrumar aqui. Se ela tombar demais com o passar do tempo, aí sim eu vou interferir, colocar um suporte para ela, né? Para ela voltar a ganhar uma estrutura mais bonita, para não ficar uma planta caída, né? A outra crássula, pessoal, que eu amo demais, que vocês aí já conhecem, é a minha Jade, que eu fiz nesse arranjo aqui, e ela tá ficando com caule bem lenhoso já. Fiz uma poda nela, veio mais brotinhos. Eu vou retirar, tô só deixando eles ficar um pouquinho maiores, né, para não perder eles. Vou plantar e vou colocar para enraizar, né? Para depois eu estar plantando também. Tô com várias jades já. Poderia até estar vendendo jade, né, pessoal? Ou presenteando alguém. Assim que aparecer um candidato, eu com certeza eu presenteio aqui. Mas eu tenho bastante jade. Eu gosto de fazer mudas dela. Cada galinho que a gente retira dela assim, ó, é uma muda. Retirou uma folha, é uma muda. Então a jade, pessoal, ela rende muito e muito fácil, né, de cultivar. É uma planta que aguenta o sol pleno. E claro que tem que fazer adaptação. Se você compra uma jade que ela tá num lugar que tem sombrite, você vai colocando aos poucos no sol, né, adaptando aos poucos, porque senão ela queima. Eu já vi várias jades com a folha queimada. Essa minha tá perfeita porque foi feita a adaptação com o tempo, né, pessoal? Foi feita a adaptação e agora tá no sol da tarde, pega bastante sol e tá bem bonita mesmo. Então, são plantinhas que me chamam muito a atenção aqui no meu cultivo. Eu tenho vários formatos de arvoreta, já mostrei vídeo aqui, pessoal, claro que eu tenho várias outras, mas são as mais assim, sabe aquelas plantinhas que mais chamam a atenção? Essas aqui é que mais me chamam a atenção. A última aqui que eu vou mostrar para vocês é esse aiônio. Esse aiônio é um charme só, pessoal. Olha aqui, que lindeza, que arvorezinha mais charmosa, olha. Ele é levemente tombado, aí tem essas raízes aqui voltadas, né, pro solo, e eu acho muito bonito, pessoal. Se ele fosse, né, na natureza, já imaginou uma árvore assim? É um charme, né? Tem várias árvores assim na natureza e são as mais interessantes, né, de admirar. E ele tá dando vários galinhos aqui também. Meus aiônios têm brotado bastante, pessoal. Eles gostam do inverno, né? No outono e inverno é o desenvolvimento dos aiônios. Então, os aiônios amam esse clima agora para desenvolver. Essa rosetinha, quando eu comprei, ela tava simplesmente começando os brotinhos. Já cresceu bastante. O galinho já tá pendendo para cá. Olha o tamanho dele. Então, tá bem bonito, pessoal. Não gosta de sol pleno. Ele gosta de sol da manhã. Um pouquinho da tarde, se for, mas melhor nem deixar, porque ele fica com as folhas manchadas. Tá vendo essas folhas mais velhas? Elas estão assim manchadinhas. Se ele tivesse tomando sol, ele estaria todo manchado. Eu tomo todo cuidado para não tomar sol da tarde. Olha que bonito que ele tá. Esse serrilhado nas bordas da folha dele é muito interessante, né, pessoal? Típico dos aiônios, muito lindo mesmo. Ele é o mais simples que eu tenho. Ele não tem coloração especial, nada disso, igual os outros têm. Mas eu amo ele, pessoal, pelo formato que ele forma, né? Essa arvoreta. Ele vai formando essa arvoreta. E eu acho muito interessante. Para mim, ele não precisa de ter
nenhum tipo de coloração mesmo. Ele já é charmoso, ele merece uma bacia bonita. Já pensou plantar ele numa bacia de cerâmica? O pessoal fica parecendo daquelas bacias que a gente planta flor do deserto, né? Rosa do deserto. Ele ficaria lindo numa bacia daquela, né? Com as pedras, ele fica muito bonito. Então a gente pode ir criando com ele aqui. Então, pessoal, para o vídeo não ficar longo, eu vou parando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, deixe o seu joinha para mim. Comentem aí, pessoal, se vocês também gostam de formato de arvoreta. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fiquem todos com Deus. Tchau, pessoal.